Esse cabelo aqui, saco. Alô? Ah, oi, amiga. Ah, não vai dar não. É que hoje é aniversário da minha mãe, eu vou ter que levar ela no trouxa do meu primo. É fazer o quê, né? Tá, bom passeio. Tchau. Tá vendo? Por sua culpa. Tira, mano, aqui. Tá cuidando de você. Tá te levando aquele primo chato. Perco o meu solê por sua causa. Que saco, não serve pra nada. Cadê o negócio de pneu? Então isso daqui, sua velha. Saco, não aguento mais isso. Vem pra cá. Dá o pé aqui. Dá o pé, mãe, pra arrumar isso logo. Que saco. Não colabora pra nada, não. Como eu sofro com a senhora, viu? Como eu sofro. Ó, agora fica aí que eu vou tomar meu banho e me arrumar, né? Porque já cuidei demais de você por hoje. Eu não aguento mais. Deus me leva. Acorda, mãe. Vamos comer. Ah, vai ficar com graça, então não vai comer, não. Saco.
pegar a chave do carro pra gente ir lá logo. Oi, tia, tudo bem? Oi, primo, que saudade. Também tava. E aí, tudo bem com vocês? Tudo. Ô, primo, e o curso de enfermagem? É, então, eu tô no último semestre já, pra terminar. Ai, que legal. É, né? Oi, tudo bem com a senhora? Saudade, oi. Oi. Como estão as coisas, tudo bem? Ah, tudo bem, sim. Vamos entrar. Parabéns pra você, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida, beleza, beleza, beleza. Espero que você tenha gostado, tia. Ah, eu tenho certeza que a mamãe gostou, sim. Obrigada, primo. Vamos partir do bolo? Vamos. E a tia? Como é que ela tá, tia? Ah, ela tá bem, sim, primo. Ainda não. E essa tosse estranha da tia? Vou examinar ela depois, tudo bem? Ah, tudo bem, sim, mas não é nada de preocupante, não. A minha mãe tá bem, eu cuido bem dela. Na verdade, nem se auxilia de mim, se é minha mãe. Como eu te amo, hein? Tia, vamos lá? Tia, eu vou aferir a sua pressão, tá bom? Só pra ver se tá tudo bem. Ué, cadê minha mãe? Tem que ver. Pai, deve estar lá fora com o Felipe. Ah, vou lá ver se ela tá bem. Prontinho. Vamos ver a respiração. O que está acontecendo aqui? Eu vim examinar a tia, por causa daquelas tosse dela. E esses hematomas aqui, no pescoço dela? Ah, é que ela foi... Ela escorregou no banho, tentei segurar, mas não consegui, não. Ah, entendi. Tá tudo bem. Vamos voltar lá pra dentro? A gente vai embora aqui, senão vai ficar muito tarde, né? Pra minha mãe não ficar doente, né? Tadinha. Vai já! Ah, que pena! Vai já, gente. Tá cedo ainda. Tchau, gente. Obrigada. Tchau, tia. Vamos lá, tchau, tia. Vamos lá fora. Tchau, gente. Obrigada. Tchau. Eu que agradeço, viu? Até mais, filha. Até mais. Vai com Deus. Amém. Tchau, tia. Amor. Oi. Eu tava examinando a tia e eu notei que tinha uns hematomas no pescoço dela. Nossa. A Ingrid falou que ela tinha caído no chuveiro, mas você não acha isso estranho? Ah, esse tipo de coisa acontece mesmo. Ah, mas não tá me convencendo. Que cheiro é esse? Você mijou no meu carro? Continua em casa, a gente conversa. Fica sossegado.
E aí cata a mulher ali sentada, ali, como se estivesse na festa ainda. Beleza? Tá. Viu, Carol? Tá, Carol? Carol! Não vai ser Carol, pode ficar escura. Não sei não, faz. Não, deixa eu filmar a câmera aqui. Calma. Meu Deus, esse menino não devia ser ator.